Para conhecer a ilha de Porto Santo, recomenda-se um passeio de jeep fora de estrada. E para concluir o dia, nada melhor do que o luxo de um mergulho em alto mar. No arquipélago da Madeira, a ilha de Porto Santo é de uma beleza ímpar que em muito se deve ao que lhe dá o nome de Dourada, de Ilha Dourada. Uma praia com um areal de características únicas que se estende ao longo de 9 km. É o ex-libris da ilha, muito procurada especialmente nos meses de verão. Mas há muito para descobrir em Porto Santo e nada melhor do que um passeio para viver este destino em espírito de aventura. Em parceria com o Geoparque de Porto Santo, atualmente aspirante a reconhecimento internacional e classificação como Património Mundial pela Unesco, as empresas Fora de Estrada e Rota dos Cetáceos oferecem um pack que combina duas experiências a ter em conta, o GeoSafari e a GeoRota. A parte do Jeep faz então 7 geossítios de interesse por terra. É um passeio de Jeep, é um Jeep Tour, que faz durante 3 horas toda a ilha e ainda uma paragem numa casa típica, a Casa da Serra, para prova local, do vinho local, perdão. É uma casa típica já com cerca de 250 anos. São, ao todo, 14 geossítios definidos para conhecer por terra e por mar. Lugares de beleza rara, com muitas histórias, lendas e tesouros por encontrar, vistas deslumbrantes dos mais incríveis miradores que vão marcar a sua passagem por Porto Santo. No roteiro inclui-se a visita à Casa da Serra, um lugar que preserva o passado e guarda a cultura e as tradições do povo da ilha. O bolo do caco, neste caso, ele é tudo igual ao pão. A diferença é que o pão cresce dentro do forno, porque tem o calor da pedra e tem o calor de cima, que faz com que o pão cresça. E o bolo do caco não cresce porque ele tem que cozer dos dois lados na pedra. Em terra, percorre os caminhos menos convencionais e depois a surpresa final, um passeio de barco ao final do dia, com a ténue luz do sol que se põe e, por que não, um mergulho no intenso azul do mar. Com o pé na água, o peixe tem outro sabor. É um restaurante para descobrir com os olhos postos no mar, no sítio das Pedras Pretas. O cenário é perfeito. A praia em frente, mesmo ali, a passos de distância, a pedir passeio para inspirar o momento que se segue. O apetite abre-se e, para os lados do sítio das Pedras Pretas, o remédio santo encontra-se no pé na água. Não é um bar de praia, é um espaço junto ao mar com muito para oferecer. Os snacks e refeições ligeiras servem-se ao longo do dia, mas a carta oferece propostas mais elaboradas. Sabores de peixe, sabores mediterrânicos. A cozinha mediterrânica penso que é muito acentuada em nós, faz parte da nossa cultura. A gastronomia madeirense foi muito vincada para a cultura mediterrânica pelos sabores dos aromáticos. Pelas ervas aromáticas, pelo alho, pela cebola, tudo aquilo que faz parte da cozinha mediterrânica, gira à volta do peixe. Nós estamos bem pertinho da água, não faria sentido se assim não fosse. A sala veste-se das cores do mar que deixa entrar pelas janelas. Sabe bem parar para contemplar a beleza da paisagem. Ainda sabe melhor quando a pausa é interrompida pela chegada do primeiro prato, salmão fumado e um copo de vinho branco. O polvo alagareiro assume o protagonismo do prato principal. O peixe domina a carta e não teríamos ficado mal com a escolha de um charuteiro acabado de chegar à cozinha. Mas fica para a próxima. Por agora, aceitamos a sugestão.
o polvo promete. Previamente cozido, vai à chapa quente e depois recebe os restantes ingredientes que o acompanham brilhantemente. Do forno para a mesa e prova superada. O bocado aqui chega no fim para a sobremesa banana, mimos de banana. Nossa pasteleira criou, nós tínhamos a necessidade e algumas queixas, entre aspas, dos nossos clientes mais assíduos e principalmente do mercado continental, que não tínhamos banana numa terra de banana, embora o Porto Santo em si não a produza, mas estamos bem pertinho da Madeira e havia sempre essa necessidade de ter. Então a Valdeiras conseguiu criar uma pasta de banana, uma pasta de baunilha, que é intercalado com uma massa crocante, que dá, além da sua fotogenia, dá um sabor muito particular. Muito agradável. Do princípio ao fim, os temperos, os aromas, os sabores da ilha repartidos por momentos inesquecíveis. Com uma localização privilegiada, o Pestana Porto Santo é um resort de 5 estrelas, onde pode ficar e assim descobrir o que há de melhor na ilha de Porto Santo. Uns dias bem passados nesta pequena ilha pedem uma estadia à altura da beleza natural que a caracteriza. Destino turístico de excelência, Porto Santo guarda a tranquilidade com que se sonha, águas límpidas e um areal único. A praia do Ribeiro Salgado é concessionada pelo Pestana Porto Santo Beach Resort and Spa e é mesmo aqui que fica este fantástico hotel. Galardoada com bandeira azul e de acesso direto garantido aos hóspedes, a praia é uma das mais-valias desta unidade hoteleira que tem, no entanto, muito mais para oferecer. O mar marca o horizonte dos dias pautados pelo repouso e são várias as áreas dedicadas ao seu bem-estar. A funcionar em regime de tudo incluído, o Pestana Porto Santo permite férias sem preocupações e deixa-o com todo o tempo do mundo para descansar. O hotel conta com uma equipa de animação que vai dar música, jogos e muitas brincadeiras que os mais pequenos vão adorar. Quartos, suítes, apartamentos, estúdios, vilas, são várias as tipologias de alojamento disponíveis. Conforto total em ambientes modernos. Ficar aqui e desfrutar deste cenário privilegiado vai deixá-lo revigorado. Reserve um momento só para si e mime-se no Malo Clinic Spa, usufruindo de tratamentos e rituais inovadores criados a pensar na saúde e bem-estar. Um hotel para descobrir entre banhos de sol e mar, num local único ideal para animadas férias em família ou para dias de romance. Se o paraíso existe, pode muito bem ser parecido com isto. Do bolo do caco às lapas, passando pelo picadinho, os melhores petiscos estão no João do Cabeço. São exemplos de excelência da gastronomia de Porto Santo. No sítio de Cabeço da Ponta existiu em tempos um palheiro, um local de encontros de amigos, de bons petiscos e bom vinho, uma receita de sucesso. Era só vinho Porto Santo, chouriço assado, tipo as conservas que entram os amigos, uma coisa muito prática, era, nós nem trabalhávamos cá. E foi assim, nós fomos sempre atrás do cliente, o próprio cliente é que puxou por nós. Nós abrimos tipo só para bebidas, a seguir pediram-nos o prego no bolo do caco, deviam fazer isto, deviam fazer aquilo, e nós fomos sempre para servir o cliente, tentando introduzir mais alguns pratos para agradar ao cliente. Aqui estamos. É paragem obrigatória na Ilha Dourada de Porto Santo. A tradição, o saber fazer e os segredos que dão aquele toque especial passaram de geração em geração e hoje o João do Cabeço é a referência incontornável. O nome faz homenagem ao homem com quem tudo começou. A gastronomia regional está aqui representada numa carta rica em petiscos deliciosos, perfeitos para partilhar. Não se deixa Porto Santo sem provar o prego no bolo do caco e muito menos sem degustar as famosas lapas. Haja estômago para tudo o que se propõe neste menu que o vai fazer regressar seguramente, que mais não seja pelo picadinho com molho especial servido em generosas doses.
A casa está cheia de vida e de sabor. São muitos os pretextos para passar por aqui. Há até quem venha apenas pela sobremesa. Por esta sobremesa, o bolo de bolacha é irrepreensível. Depois de uma experiência memorável sentados à mesa, o caminho leva-nos ao hotel Vila Baleira Talassa. É aqui que se encontra o Ria Dive Center, uma empresa especializada com instrutores credenciados e tudo o que precisa para uma aventura aquática. O batismo de mergulho começa com um briefing de segurança. Os básicos de iniciação são dados e explicam-se as funções de cada peça de equipamento. São os primeiros passos necessários para minimizar o risco de pânico possível numa primeira vez debaixo de água. Já devidamente equipados, passa-se à ação na piscina. A sensação de estranheza dá rapidamente lugar ao conforto sem a ansiedade que a imensidão das profundezas do mar podem provocar. É só deixar-se levar e tirar o máximo partido do seu novo meio. Siga as indicações do instrutor e perceba os limites, ultrapasse dificuldades com pequenos testes. O objetivo é divertir-se e, quem sabe, sair da piscina com vontade de mais, vontade de conhecer o mar de Porto Santo e os incríveis lugares e segredos que nele se escondem. Não faltam spots fantásticos para mergulho e fica o aviso, a prática pode deixar um saudável vício. A estadia em regime de tudo incluído num duplo standard no Pestana Porto Santo tem o valor de 258€ por noite. Somem-se as refeições nos restaurantes apresentados e os custos das atividades propostas para duas pessoas. O total para este fim de semana é de 478€. Antes de sair de casa, entre no portal escape.pt e saiba mais sobre o destino em destaque esta semana. Restaurantes, hotéis, atividades ao ar livre e estreias de cinema. Tudo isto e muito mais em escape.pt. Traga as nossas propostas na sua bagagem e venha conhecer a fantástica ilha de Porto Santo. Já sabe que nós regressamos para a semana com outras sugestões. Até lá, boas viagens! TMN. Até já.